começa o combate aí dos pesados. É uma luta de estudo, cara, mas um golpe aí pode terminar tudo aí, viu? Tem que ficar muito atento aí a esse combate. O Gigantinho já mostrando que é canhoto ali na primeira, né? Ele já de mão esquerda, ele já deixa a esquerda um pouco mais na frente ali, pronta pra desferir o golpe ali. Ele já, ó, sempre de esquerda, experimentando. Opa, pegou um chute alto aí na cabeça do Gigantinho. Tentando levar pro chão. Rapaz, é uma luta muito pesada. Ali tentando o single leg ali, tentando derrubar o Gigantinho. E o que treme esse octógono com esses dois gigantes aí dentro, hein? Rapaz, o chão vai tremer. Vamos lá. O combate ali tá na grade, né? Os dois atletas ali segurando ali na grade. Mamute ali tentando segurar o combate ali e tentando levar pro chão, né? A ideia dele ali, a gente já viu que é tentar levar a luta pro chão. Mas é muito peso ali nos dois atletas. Se o juizão não sair da frente, ele vai ser atropelado, né? Teve que sair correndo ali quando os dois se movimentaram rápido. É. Dois consegue sair dali do canto. O Mamute está desferindo aí um maior número de golpes aí, né? Tá levando uma leve vantagem aí no combate. Luta bem parada agora, o juizão pede a combatividade ali. A maioria do round aí já tá na metade do round, né? Foi na grade, né? O juiz ali deve intervir ali, tentar. Ah, o Gigantinho saiu, conseguiu sair. E agora, aí, partiu pra cima ali agora. Tentando desferir ali, cara. Segurou ali o Mamute ali na. Levou. Vai acabar, hein? Porrada, vai acabar. É porrada demais, meu irmão. Bela luta aí, bela. Se defende como pode com as pernas ali. Tá se defendendo e ali. O Gigantinho vai pra cima com tudo, se joga em cima do adversário. O octógono não treme, meu. Ó, o Mamute ali tentando ali um. Conseguiu sair o Mamute. Conseguiu sair, para. Muito boa ali a saída do Mamute, viu? Segurou ali no pé, jogou pro chão. Tentando tomar a iniciativa do combate. O Mamute tá na vantagem. Tá na vantagem o Mamute ali. Saiu de uma situação apertadíssima. O Gigantinho quase finalizou a luta ali. Teve uma. Ali virou bonito ali. Bonito, virou. Tentando encaixar o Mata-Leão ali. Foi pro chão de novo o Mamute. Deu as costas ali o Gigantinho. Tomando a iniciativa do combate aí o Mamute. Tá bem na luta, vamos lá. E aí agora, deu as costas aí. Bom momento aí pro Mamute, viu, na luta. É uma martelada vamos parar, vai parar cabeça. O juiz. Quase. Juiz achei quase que fez parar ali. Boa virada ali do Gigantinho. Se
segurando bem ali o combate. Acabou o round. Início do segundo round aí. Parabéns pros dois atletas aí. Muito boa luta no primeiro round. Vamos lá. Tá dando uma segurada aí, né? Deram uma segurada. Porque se fosse naquele ritmo até o final, eles não iam aguentar, né? É uma luta assim, cara. Que qualquer golpe pode definir a luta, né? E os dois atletas aí estão muito duros mesmo. Muito bem treinados os dois, viu? Vieram preparados aí pra esse combate. É, aí nenhum dos dois... Nenhum dos dois... O Gigantinho pegou o single leg ali tentando derrubar. O Mutante conseguiu ficar por cima ali do combate. Novamente. É. O Gigantinho tentando se defender ali como pode. Tentando sair dessa posição aí. E pra ele a luta melhor é em cima, né? Tenta sair ali da posição incômoda o Gigantinho, mas o Mamute não deixa, né? Ele tá segurando bem aí, tá defendendo bem aí em cima. Aí ele passou a perna. No chão, passou, subiu e agora golpeando. O Gigantinho vai ter que sair dessa posição aí. Ele não consegue, o Mamute prende muito bem, isso aconteceu no final do primeiro round, posição exatamente a mesma, o Gigantinho não consegue sair dessa posição. Aí bastante golpe aí no rosto, tentando se defender aí, deu as costas aí, o Mutante tentando encaixar aí um o Mata-Leão. Vamos ver se ele encaixa aí nessa posição. Tá favorável pra ele aí o Mata-Leão, viu? Ele já, não, agora já saiu, tirou o braço. Sair. Sequência muito boa novamente. Sequência muito boa de luz. Acertando. Levando pra grade pra tentar firmar mais aí a posição. O Gigantinho não tá tomando a ação do round, né? O Gigantinho não consegue sair. Eles estão aí quase a 2 minutos já. O Gigantinho não consegue. 1:32, vamos ver se ele consegue segurar aí até o final do round, né? A luta tá favorável aí pro Mamute aí, viu? Pegou ali. Saiu e voltou por cima ali, tentando uma chave de braço ali. Pareceu uma chave de braço, não. O Mamute conseguiu voltar por cima aí da luta, definindo bons golpes aí no rosto aí do Gigantinho, né? O Mamute realmente dominou o segundo round, faltando 40 segundos pro final do round. É. Uma luta muito difícil aí pro Gigantinho aí, ele vai ter que... Ele tenta virar de costas, mas o Mamute não tá deixando, ó. Agora é conseguiu. A luta do... Tentou ali. Ó, vai pegar Bateu! Bateu o Gigantinho na chave ali. Do braço. Uma chave de braço ali mesmo. Conseguiu finalizar pela chave de braço. Vitória